Isso aí, galera, você vê? Consegui aqui, ó. Vamos que vamos. Vai atrás desse balcão. Vamos que vamos, ó. Agradeço, agradecemos aqui ao Edu da Pokerholic aqui, Super Poker Stories, que gentilmente aí nos permitiu aí que a gente desse essa furadinha de fila aí pra conseguir esse autógrafo aí do Grandes. Valeu, Edu. Valeu, vamos que vamos aí. Show de bola.